Like the prodigal son. Pick up a little mini, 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 and flower. You're the chosen one. Galera, beleza? Bom, estou aqui com mais um vídeo pra vocês. E bom, hoje eu vou estar aqui com Marvel Terrified no Homem-Aranha de volta lá. E pessoal, como vocês já sabem, eu vou jogar com os mesmos personagens dessa série aqui, que é o Miles Morales, o Homem-Aranha e o Homem de Ferro. Então, o que eu vou fazer? Mano, o que eu queria numa atualização pra ficar top o Marvel Terrified era uma atualização das roupas do Homem-Aranha de volta lá. Poderia ter essa roupa aqui, só que com teias embaixo do sovaco. E também tinha que ter a armadura do Homem de Ferro nova, velho. Mano, vocês têm que ver a nova armadura do Homem de Ferro, tá muito bonita. É igual essa, só que aqui no na região da barriga. Tá com um tom preto e nas pernas aqui também. Nas coxas, nessas duas coxas também tá preto. Só as pernas aqui, né, do joelho pra baixo, que não tá preto, mas ficou muito top. Então, pessoal, vamos fazer aqui, cadê? Mano, eu gosto muito da série. O que eu ia fazer mesmo? Não. Invasão de chefe mundial, deixa eu ver o que. Ah, velho, não gosto desse bicho não. Sempre é assim, não gosto de enfrentar esse bicho. Quase todo dia vem esse bicho. Então, galera, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal aí. E também deixe o like aí. Se inscreva no canal do Kevin Anthony e dos outros amigos meus, que o link vai estar aqui na descrição do vídeo. Então não perca. Eu não queria fazer isso. Mano, eu já enfrentei esse Ultron, porque eu tenho que enfrentar direto. Vou tentar enfrentar o Thanos Infinito. Já sei que vai dar merda, né? Ah, eu queria muito ver esse cara, velho. Que legal, muito do Thanos, velho. Vai ver se... Queria muito, né? Mas fazer o quê, né? Querer muitas vezes não é poder. Nossa, olha. Vem. Ah, velho, que nem graça. Já perdi, cara. Tô falando muito difícil, cara. É quase impossível vencer do Homem de Ferro. Meu Deus, eu falei Homem de Ferro. Quase impossível vencer do Thanos. Tô doidão, meu gente. Tô doidão. Tá, então vamos fazer aqui missão diária, cadê? Mano, o que eu queria não fazer essa missão diária, mas eu vou ter que fazer esse negócio aqui. Tem que fazer, vamos fazer no nível 60. Pra ficar insano. Mano.
respect to me, to me, to my friends. Mano, será que eu tô pensando? Rota oculta descoberta. Mano, eu descobri uma rota oculta. Vocês têm ideia do que é isso? Uma rota oculta de 20 rotas ocultas. Você sabe o que é isso? Se eu conseguir 20 rotas ocultas, eu consigo aí coletar a biometria do Dormammu. Então isso é muito importante. Nossa, conseguir uma até agora, né? Esse bicho, velho. Uma rota puta concluída. Que legal, velho. Nossa, muito interessante. Depois eu vou dar uma olhada. Consegui. Eu vou ver se é isso mesmo. Eu acho que eu consegui, velho. Uma rota oculta. Ué, não era isso? Ah, era isso sim. Eu tenho que
completar o total 200 rotas ocultas para não conseguir a biometria do Dormammu. Tá, mais um. Eu vou logo fazendo isso aqui então. Vou logo fazendo a última aqui pra gente já encerrar o vídeo. É engraçado quando eles morrem, eles... Não consegui completar uma rota oculta, infelizmente. Eu acho, né? Eu acho que não completei uma rota oculta, não. Duzentas vezes completar uma rota oculta, sendo que eu completei só uma, né? Nossa, tem um avião passando aqui. Tem um avião passando aqui, mas não tem problema. Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você gostou, já deixa seu like aí, que isso fortalece muito aqui, e também compartilha esse vídeo e não perca nenhum vídeo de Marvel Fight. Então, pessoal, meus falou, até a próxima e fui.